Senhores telespectadores da TV Câmara, senhores internautas, público presente, servidores da casa, membros da mesa, nobres vereadores, um bom dia a todos. Dando início à nossa 27ª sessão ordinária da Câmara Municipal de Jacareí do ano de 2015, solicito ao secretário Rogério Timóteo que faça a verificação de presença dos vereadores. Vereadores presentes: Ana Lino, Paulinho de Esporte, Edinho Guedes, Antonelli Marmo, Rose Gaspar, Fernando da Ótica, Maurício Raca, vereador Donizete Firpa, Valmido Meia Lua, Edgar Sasaki e José Francisco. Todos presentes. Sob a proteção de Deus e com os olhos voltados inteiramente para a pátria e a população que servimos, declaro aberta a presente sessão. Nesse instante, peço a todos que em pé ouçamos a execução do hino nacional e, em seguida, a leitura de um trecho da Bíblia pelo vereador Rogério Timóteo. Bom dia a todos. Filipenses capítulo 1, versículo 22. Mas se o viver na carne resulta para mim
em benefício de obra, não sei então o que escolher. Cada um aos demais superiores a si mesmo, não tendo em vista cada um apenas no que é seu, mas respeite o outro também, cada qual no que é dos outros. Haja, pois, entre vós o mesmo pensamento que houve também em Cristo Jesus, o qual, sendo em forma de Deus, não considerou ser igual a Deus, coisa a que se fez. Passamos agora à fase da sessão, onde serão lidos e votados os documentos expedientes apresentados pelos vereadores. Também aproveito aqui a oportunidade para dizer aqui da grande alegria nossa, essa casa, tenho certeza, do retorno da nossa companheira aqui, a Ana Lino, que o Paulinho cumpriu o seu papel aqui, mas a sua presença aqui para nós é uma felicidade muito grande, tá, Ana? Seja bem-vinda. Solicito a Rogério Timóteo que faça a leitura das emendas das moções. Moção de número 1777, registro o transcurso do Dia do Profissional de Educação Física celebrado em 1º de setembro, autoria vereadora Rose Gaspar. Moção 1778, registro o transcurso do Dia do Repórter Fotográfico e Cinematográfico celebrado em 2 de setembro, autoria vereadora Rose Gaspar. Moções de número 1779 e 1804, registro o transcurso do Dia do Biólogo, celebrado em 3 de setembro, autores, vereadora Rose Gaspar e Valmido Meia Lua. Moção de número 1780-1803, registro o transcurso Dia do Guarda Civil, celebrado em 3 de setembro. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro do transcurso do Dia do Guarda Civil, 3 de setembro. Nessa oportunidade, parabenizamos todos os guardas civis pelo importante papel que desempenham na sociedade, atuando em prol da vigilância e segurança de todos os próprios e bens municipais, fazendo observar a ordem, o respeito, as posturas, a moralidade pública e a preservação do patrimônio público. Ao fim, respeitosamente requeremos à presidência desta casa, sejam adotadas providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereadores Rose Gaspar e Valmir do Meia Lua. Moção de número 1781. Registro o transcurso do Dia da Polícia Militar, celebrado em 3 de setembro. Autoria, vereadora Rose Gaspar. Moções de número 1782, 1796 e 1807. Registro o transcurso do Dia do Médico Veterinário, celebrado em 9 de setembro. Autores, vereadora Rose Gaspar, Maurício Raca e Valmir do Meia Lua. Moção de número 1783 congratula a Jean Jacareí Ampara Menores pelo transcurso do seu 46º aniversário, comemorado neste mês de setembro. Autoria, vereadora Rose Gaspar. Moção de número 1784 congratula os atletas Edmilson Gomes da Silva, João Victor Ferreira e Francis Leonardo dos Santos, pilotos da equipe do Jacareí Bicicross Clube da Secretaria de Esporte e Recreação, pela conquista de medalhas na quinta etapa do Campeonato Paulista de Bicicross, autoria vereadora Rose Gaspar. Moção de número 1785, parabeniza a ciclista jacareiense Larissa Castellari
pela conquista da primeira colocação na etapa final da 13ª edição do Big Biker Cup, disputada em Santo Antônio do Pinhal. Autoria, vereadora Rose Gaspar. Moções de número 1786 e 1794 parabeniza a equipe de taekwondo da Secretaria Municipal de Esporte e Recreação de Jacareí pela conquista de medalhas na segunda etapa do torneio Bad Boy Open, disputado em Valinhos. Autoria, vereadora Rose Gaspar e Maurício Raca. Moções 1795 e 1805 parabeniza os alfaiates da nossa cidade por ocasião da data que lhes é dedicada, 6 de setembro, dia do alfaiate. Autores, vereador Maurício Raca e vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro do transcurso do dia do alfaiate, 6 de setembro. Desejamos muito sucesso a todos os profissionais do ramo da alfaiataria. Ao fim, respeitosamente requeremos a presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moções de número 1797 e 1806 parabeniza os administradores de nossa cidade por ocasião da data que lhes é dedicada, 9 de setembro, dia do administrador. Autores, vereador Maurício Raca e vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção de número 1808, registro transcurso do dia do agrônomo, dia 13 de setembro. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção de número 1809, registro transcurso do dia do programador, 13 de setembro. Autoria, vereador Valmir do Meia Lua. Moção de número 1812, congratula a Fraternidade Espírita Cristã Batuíra pela realização da 7ª edição do casamento comunitário no dia 5 de setembro de 2015. Autoria, vereadora Rose Gaspar. Moções de número 1813 e 1814, parabeniza os jacareienses, mestre Josué José Lemes Bertolucci Pedroso e mestre Robson Aparecido Pimentel por terem sido agraciados pela Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo com o prêmio Destaque Esportivo do ano 2015. Autoria, vereador Fernando da Ótica. Moção de número 1820, congratula a Federação Paulista de Balonismo e a Secretaria de Esporte e Recreação pela 11ª edição do Campeonato de Balonismo, que pela 4ª vez é realizada em nossa cidade, colorindo o céu de Jacareí. Autor, vereador Antonelli Marmo. Moção de número 1821, congratula na pessoa do senhor Gustavo Valese, da Companhia Dominó Público, Companhia Domínio Público, intérpretes e criadores da peça Posso Dançar para Você? Autoria, vereador Antonelli Marmo. Moção de número 1827, congratula os professores Rodolfo e Ana, que se dedicaram com muito afinco à organização do primeiro FEME, Festival de Música Estudantil de Jacareí, realizado em 3 de setembro passado. Autoria, vereador Edinho Guedes. Senhor presidente, esqueci de ler na íntegra esse outro aqui.
a 1804-2015, registro transcurso do dia do biólogo, 3 de setembro. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro de moção congratulatória pelo transcurso do dia do biólogo, 3 de setembro. No ensejo, consignamos nossos cumprimentos a todos os biólogos de nosso município. Respeitosamente, requeremos à presidência desta casa sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Autoria, vereador Valmir do Meia Lua. Não temos mais moções, senhor presidente. Solicito, então, a secretária Ana Lino que faça a leitura das emendas dos requerimentos. Requerimento 1798. Ao 41º Batalhão de Polícia Militar do Interior, solicitando rondas ostensivas na Rua Salvador Preto e região. Autoria, vereador Maurício Raca. Requerimento 1818. Ao Departamento de Estradas de Rodagem do Estado de São Paulo, solicitando estudos e providências para a redução da velocidade dos veículos na rodovia General Eurílio de Jesus Zerbini, nas proximidades da curva onde se tem a interligação da estrada com a Avenida Santa Helena e com o trecho no qual há obra do SESI, no bairro São João, neste município. Autoria, vereador Edgar Sasaki. Requerimento 1826. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pelo Egrégio Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado a EDP Bandeirante Energia S.A., solicitando a poda de árvores cujos galhos se encontram entrelaçados à rede elétrica na rua Professor Alfredo Cedalírio de Moraes, em frente ao número 428, no conjunto São Benedito, neste município. O atendimento desta solicitação se faz necessário para garantir a segurança dos moradores locais e das pessoas que transitam pelas imediações. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos da Bandeirante Energia S.A., antecipando agradecimento pela atenção dispensada. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Não temos mais requerimento. Continuando, então, ainda a secretária Ana Lino, para que faça a leitura das emendas dos pedidos de informação. Pedido de informações 1791. A mãe da adolescente de 13 anos, Adriele Bianca de Souza, a senhora Rosimeire Honório de Souza, relata que desde maio deste ano aguarda consulta com o médico reumatologista infantil, pois sua filha é portadora de artrite reumatoide juvenil e necessita do uso contínuo dos medicamentos de alto custo metotrexato injetável, 25 mg, e coclosporina, 100 mg. Medicamentos esses que somente podem ser obtidos mediante apresentação de receita médica. Em decorrência da falta de atendimento, a criança vem sofrendo com fortes dores e sua mãe semanalmente se dirige ao SIM, Sistema Integrado de Medicina, em busca de uma solução para o problema de sua filha, onde foi informada que não existe previsão para a contratação de outro médico desta especialidade no futuro próximo. Salientamos que já enviamos 2 ofícios ao secretário de saúde no município, solicitando o agendamento de consulta para esta adolescente, mas até presente data não recebemos nenhuma resposta por parte da prefeitura. Seguem documentos, né, que estão aqui anexos. Temos ciência de que a Prefeitura de Jacareí abriu uma vaga para a referida especialidade através do concurso público número 1, agora de 2015. No entanto, como o edital deste concurso cita que as provas somente serão realizadas em 8 de novembro de 2015, fica implicado que a efetivação do especialista será posterior a esta data.
Assim requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pelo egrégio plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito o seguinte pedido de informação. A Secretaria de Saúde tem conhecimento do problema desta adolescente? Existe alguma previsão para o agendamento da citada consulta? Existe previsão para a contratação de um médico reumatologista infantil em caráter emergencial para prestar o atendimento necessário a esta e outras crianças e adolescentes que se encontram em situação semelhante até que seja efetivado o especialista aprovado no concurso público? Em caso positivo, qual a data prevista? Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Senhor presidente, por gentileza, eu quero fazer um comentário a respeito desse pedido. Então, nós temos aqui conhecimento de que uma criança espera por uma consulta com um reumatologista. Muito bem. E foi dito aqui no pedido de informação aqui que o Valmir fez, que está previsto no concurso público essa especialidade, que seria só, o exame só em novembro. Depois até chamar e tal, é para o ano que vem. Mas quantas outras especialidades que faltam hoje na rede pública e que não pode faltar, não pode. São especialistas que têm que ter lá à disposição da nossa população. Geriatra, segundo a informação do Dr. Armando Gulo, se aposentou, neurologista e outras especialidades. Senhor secretário de saúde, senhor Antônio, o senhor tem meios de fazer com que esses especialistas, por exemplo, sejam contratados até o concurso público, para que não falte na rede pública. Justificativa de voto, tá? É favorável. Mas contrate especialistas. Os vereadores aí, vamos procurar respeitar o que está no nosso regimento. A justificativa de voto é sim ou não e por quê? Precisamos ficar fazendo discurso, depois tem 10 minutos, cada vereador terá 10 minutos, pode falar à vontade nos 10 minutos. Mas vamos procurar aqui ter um pouquinho de coerência e discutir o tema, o assunto que está sendo colocado. Justificativa de voto é sim ou não e por quê? Por favor. Senhor presidente, é a falta de médico. Nós estamos discutindo esse pedido de informação. Sim, mas é o pedido ele tem uma finalidade, ele fala de um tema específico. É a falta de médico. Sim, falta de médico, mas justifica isso grave, o pedido isso do vereador. Senhor presidente, eu também quero justificar esse pedido aqui, que acontece é o seguinte, é lamentável, viu, Maurício, a gente não poder comentar essas coisas, né? A gente percebe que existe aqui uma força querendo calar a nossa voz, mas nós não vamos desistir, não, a população está assistindo, ela sabe de tudo. O que acontece é o seguinte, essa criança, olha aqui, ó, em decorrência da falta de atendimento, a criança vem sofrendo com fortes dores. E sua mãe semanalmente se dirige ao SIM. Gente, quantas outras crianças necessitam de atendimento? Então você pega, por exemplo, eu recebi uma criança aí, né, que essa semana, precisando de um neuropsico. Porque a fonoaudióloga disse que não é problema de fono. Então precisa de um neuropsico. Então, olha, gente, eu não sei onde nós vamos parar, viu? A verdade é essa, tá? Então eu sou favorável ao pedido de informação. Só para a gente colocar um ponto final nessa história, que às vezes dá a impressão aqui que o presidente ele é autoritário. O que eu peço é respeito em cima de um regimento que foi construído e votado por todos os vereadores aqui. Então, Fernando, é meio difícil quando você fala que a gente quer proibir. Você tem um minuto para falar do tema. O que a gente não pode é ficar buscando outros assuntos que são relativos, senão a gente... Um minuto é muito pouco tempo. Dentro de um minuto, você pode falar, dentro da pergunta, pode falar à vontade. Agora, se quiser fazer comentários do assunto, depois usa a tribuna. É assim, é o direito de todos. Ninguém está proibido. Você tem um minuto para justificar o voto, só isso. Presidente, eu gostaria de pedir aos vereadores que votassem favorável, que se não tem esse médico, que o prefeito manda para outra cidade. Então, peço meu voto favorável. Eu também gostaria de encaminhar meu voto favorável a esse pedido de informação. Também tenho recebido no gabinete situações parecidas com essa. E
solicitar aí, sugerir que sejam feitos os mutirões de consultas, que é uma alternativa que outras cidades aqui têm feito para acabar com essas filas de especialidades, para que atenda melhor a nossa população no serviço de saúde. Meu voto é favorável. Presidente, quero também dar meu voto aqui favorável e dizer assim que, falando do dia 8 de novembro, que é o concurso, que não é a solução, porque pode ser que não tenha o profissional concurso, inscrito, porque além de ser reumato, que é difícil, é infantil. A gente tinha, sempre teve o doutor Fábio, não sei se ele saiu, aposentou, saiu, e então não temos mais. Então, eu acho que a Secretaria de Saúde e a Prefeitura têm mesmo que providenciar essa emergência, porque dia 8 é uma... Mas pode ser que não tenha nada, nenhum profissional inscrito. É muito difícil, além de tudo, ser infantil, né? Que é a idade que pega ali, não sei se eles vão até 18 anos, pega o adolescente. Então, eu acho que a emergência que é a solução para essa criança e para todas as outras. Meu voto é favorável. Senhor presidente, só quero encaminhar meu voto favorável ao pedido de informação e dizer o seguinte, que se existem algumas demandas reprimidas em relação a algumas especialidades na Secretaria de Saúde ou em outras áreas, nós temos que recorrer a outros meios, como a contratação emergencial desse serviço, conforme falou a vereadora Analino. Agora aqui, não dá para fazer em cima da doença das pessoas, do sofrimento das pessoas, uma discussão ideológica na disputa política. O que nós queremos é a solução do problema. Se a solução do problema é a contratação emergencial, por isso aprovamos o pedido de informação para que ele possa ser respondido pela Secretaria Municipal de Saúde. Sou favorável. Pedido de informação está em votação. Vereadores, se forem contrários, se manifestem. Pedido aprovado. Pedido de informações 1800. Refere-se ao pagamento da empresa Via Nova Pavimentação e Construções Limitada pela execução das obras de revitalização das calçadas Rua Dr. Lúcio Malta e da Praça Raul Chaves. Autoria, vereador Edgar Sasaki. Senhor presidente, eu fiz esse pedido de informação justamente pelo seguinte. Aquelas obras que foram feitas na calçada ali da Lúcio Malta, ela foi feita pela prefeitura, porque nós vimos os funcionários da prefeitura trabalhando no período noturno e também levando todo o resíduo. Tá, eu praticamente, nós fomos lá para Santa Marina, tá, parece que foi jogado lá, mas fui informado que foi lá na usina de asfalto, nós não encontramos, mas tudo bem. Então, nós questionamos pelo seguinte, porque naquela placa que existe lá da Fundação Cultural, existe uma placa dizendo que existe uma empresa fazendo o serviço. Então, acho muito estranho, tá, serviço ser feito pela prefeitura e ter uma empresa envolvida nisso. Por isso que a gente faz esse pedido de informação. Meu voto é favorável. Também gostaria de encaminhar meu voto favorável, colocar aqui que acompanhei a execução dessa obra num dos dias à noite, fui lá acompanhar junto com o engenheiro de mano, engenheiro júnior, e de fato constatei que a obra foi executada por mão de obra própria da prefeitura, não havia empresa terceirizada e também me causa a mesma estranheza, por isso sou favorável ao pedido de informação. Eu também quero, sou favorável a esse pedido de informação, e lembrando, né, Edgar, que a gente teve até lá no triturador lá de entulho, né, para saber aonde que estavam aquelas pedras, as pedras portuguesas, né, que foi o enigma aí das pedras portuguesas, a gente não sabe onde foi parar essas pedras, não é verdade? E sem contar o seguinte, que a calçada ali, a qualidade da mão de obra, do trabalho ali, realmente está muito a desejar, né? Então é muito importante esse pedido de informação, sou favorável. Vereador Fernando e Edgar, nós aprovamos aqui nessa casa um projeto para que todos os contratos entre a prefeitura e
as empresas prestadoras de serviço, construtoras, enfim, estivesse aqui à nossa disposição. Onde estão os contratos que nós aprovamos a lei? Tem que ser fiscalizado. E temos aqui uma obra que é lá da calçada, da Lúcio Malta, legal, mas eu quero saber do contrato. Onde está o contrato, Fernando, Edgar? Onde está? Isso não pode, é lei. O prefeito tem que cumprir a lei, ou ele faz aquilo que ele bem entende. Essa casa está sendo desmoralizada. Tem que estar aqui os contratos, todos os contratos. Cadê? Onde está? Nós temos sim que ter acesso fácil para poder fazer o nosso papel, fiscalizar. E eu não estou vendo contrato nenhum. Meu voto é favorável, Edgar. Senhor presidente, quero deixar meu voto favorável a pedir informação do vereador. Até porque, se uma empresa ela é contratada para fazer o serviço na cidade, ela tem que ter pessoas, mão de obra suficiente para realizar o serviço. Não pegar a mão de obra da prefeitura para executar tal serviço na cidade. Porque não tem como a pessoa ganhar um dinheiro da prefeitura colocando funcionários da prefeitura para trabalhar. Eu contratei uma empresa. Se eu contratei uma empresa, ela tem que entregar o serviço, ela executando, não usar funcionário da prefeitura para fazer o serviço. Então, tem que se saber o que realmente aconteceu, porque é uma coisa grave. Não é coisa simples, é grave se isso aconteceu. Porque a empresa tinha que arcar com o compromisso que ela disse que faria pela cidade. Presidente, eu também gostaria de falar sobre esse pedido de informação, porque desde que a prefeitura fez a rua Lúcio Malta, porque não precisa fazer toda a rua da cidade, apenas reforma a rua da cidade. Não tem jeito das mulheres andar de sapato salto alto na cidade de Jacareí. Pelo amor de Deus, é muito buraco, muito paralelepípedo ali que tira a beleza das mulheres andar por cima da cidade. Então, eu gostaria que se fez a rua Lúcio Malta, que reforma também as outras passeios das ruas da cidade de Jacareí. Meu voto é favorável. Pedido de informação está em votação. Vereadores que forem contrários se manifestem. Pedido aprovado por todos. Pedido de informações 1801. Refere-se à regularização do conjunto 1º de maio e utilização do Fundo Municipal de Habitação. Autoria, vereador Edgar Sasaki. Senhor presidente, eu fiz esse pedido de informação por quê? Porque o 1º de maio é um bairro que não está regularizado e paga IPTU. Quando foi aprovada aqui a lei de regularização, nós fizemos uma emenda dizendo o seguinte, que o valor arrecadado que fosse para esse fundo de habitação, no caso. Então, deve ter um montante grande nesse fundo. Agora, esse fundo poderia ser utilizado justamente para regularizar o 1º de maio, fora o montante que a Fundação ProLar tem. Então, a gente pede, assim, com esse pedido de informação, por que não priorizar o 1º de maio para se regularizar também, como já está sendo feito em vários bairros. A população local merece essa regularização. Então, nós fizemos esse pedido de informação. Meu voto é favorável. Vereador Edgar, eu fiz um pedido de informação no ano passado. Quantos bairros em nossa cidade que não seriam legalizados, regularizados? Tem 19. 1º de maio está incluído. Mas o que nós temos que fazer? E não tem o empenho desse governo, nós sabemos disso. E o governo tem toda a infraestrutura, toda a estrutura para fazer a regularização. Mas vontade é uma coisa que acho que vem e passa para esse pessoal. Mas nós temos que fazer um pedido de informação. Se o bairro não é regularizado, pode cobrar IPTU? Vamos fazer um pedido de informação. Que, no meu entendimento, parece que não pode cobrar. Mas nós vamos ver diante da lei se procede ou não essa informação. Meu voto é favorável. Edgar. Senhor presidente, eu quero encaminhar favorável também, pedido de informação, porque além da regularização, entra o quê?
por cobrar o IPTU, né? Por que é que a prefeitura ainda não asfaltou a entrada do 1º de maio? Eu acho que não tem 300 metros para fazer de asfalto ali na entrada. Gente, é uma falta de vontade política, entendeu? Então, não tem iluminação na entrada do 1º de maio. E cobre IPTU do povo. Não é uma falta de respeito com a população isso? Sem contar, se a gente for um pouquinho mais para frente, o 22 de abril, que sofre com a situação também lá, que o ônibus não consegue nem subir no bairro, enfim, olha. Sou favorável ao pedido de informação. Presidente, eu gostaria de falar sobre esse pedido de informação, porque eu tenho andado muito para os bairros da cidade aqui e eles querem pagar o IPTU. Então, tem que estar pagando o IPTU, então, o 1º de maio eles gostariam que fosse, tivesse uma escritura, porque hoje em dia, na falta de pai e mãe, tem que ter essa escritura para a família. E quem ganha nisso, fazendo isso, é a prefeitura. Quantos bairros tem aí que não paga o IPTU? Então, a prefeitura que ganha nisso, então meu voto é favorável. Senhor presidente, quero colaborar também. Sim, todos temos que regularizar os bairros. Hoje, nós estamos com regularização em vários bairros, e um deles é o 1º de maio. Então, nós não podemos priorizar somente um bairro, a não ser que a gente pare lá, exemplo do Rio Comprido, a não ser que queira que pare lá, para poder priorizar outro bairro, o que não podemos. Mas já está no trâmite, dando 1º de maio, 22 de abril, Rio Comprido. Então, todos eles já estão no programa para regularizar. Então, com o dinheiro, tá, dá para rolar. Então, meu voto é contrário a esse pedido de informação. Senhor presidente, quero encaminhar o voto contrário ao pedido de informação, tendo em vista que a pergunta ela diz o seguinte: por que a prefeitura não dá prioridade? Nós gostaríamos de dar prioridade a todos os bairros não regularizados da cidade. Votamos uma lei há menos de 6 meses nessa casa, passando um fundo da fundação, colocando como um dos objetivos da Fundação Prolar a regularização de bairros. Iniciamos agora com o Rio Comprido e é óbvio que gostaríamos de chegar lá. Mas por que não dá prioridade? Porque nós temos que escolher algum para início. E o início foi o Rio Comprido, mas nós queremos também chegar no 1º de maio, chegar no 22 de abril, chegar no Bela Vista, como a Fundação Prolar tem feito o seu planejamento para que isso ocorra. Por isso, nós encaminhamos o voto contrário ao pedido de informação, tendo em vista que a gestão é feita pela Fundação Prolar juntamente com a Prefeitura Municipal de Jacareí. Senhor presidente, gostaria de justificar meu voto favorável ao pedido de informação. Dizer que, de fato, é uma situação constrangedora para o morador que paga o IPTU e que não tem serviços básicos nessa localidade. E eu acho que é razoável o vereador, ao ser questionado pelos moradores, querer ter essa informação. E já que existiu essa nova possibilidade, que de fato não existia, até por solidariedade de todos os vereadores que votaram favoráveis a essa alteração, que possibilitou que a prefeitura atendesse esses bairros, acho que não há problema algum do vereador receber essa informação, até que para que ele possa informar os moradores dessa possibilidade ou não. Porque se a prefeitura trabalha de forma organizada, certamente ela tem um planejamento, certamente ela definiu prioridades, certamente ela fez uma prospecção do valor que ela tem e quais bairros dá para atender. E qual é o problema de informar isso para que as pessoas que estão há tanto tempo aguardando, sofrendo com barro e poeira, possam acalmar seu coração e saber essa informação. Então, meu voto é favorável. Bom, eu só quero manifestar em relação ao pedido do Edgar. Eu seria favorável se nós só tivéssemos o 1º de maio para regularizar. Aí, com certeza, eu seria favorável. Nós sabemos que existem outros bairros, como 22 de abril, Bela Vista, outros locais aí que precisam ser regularizados. E para nós, a prioridade são todos. Então, eu quero até aproveitar aqui e mandar um abraço aqui para o Edno, para a Ana, para o Isaías, lá, todo o pessoal do 1º de maio, que vocês podem ter certeza que o bairro de vocês estará regularizado até o final desse mandato, sem dúvida nenhuma. Mas nós não podemos merecer um em detrimento dos outros. Então, para mim, o 1º de maio não é
mais especial do que o 22 de abril, não é mais especial que o Bela Vista, não é mais especial que o Rio Comprido. Nós começamos pelo Rio Comprido. E lembrar que o recurso da Fundação Prolar é para obtenção do material. E a estrutura de mão de obra, equipamento, é da prefeitura. Não há como ela abrir várias frentes de serviço e não dar conta. Eu acho que está sendo muito coerente. Eu tenho certeza que o exemplo do Rio Comprido vai ser dado e todos os outros bairros também receberão esse benefício. Portanto, se precisar do meu voto, serei contrário. Pedido de informação está em votação. Os vereadores forem contrários, se manifestem. 6. Então, eu desempato, contrário. Próximo. Pedido de informações 18-10. Presidente, por favor. Tendo em vista... Por favor, esse pedido de informação é o meu pedido de informação. Eu sou umas placas do Parque Minha Lua. O trânsito já ligou no meu gabinete que está colocando a placa. Então, eu quero retirar o pedido de informação. Pedido de informação foi retirado pelo vereador Valmir e agradeço aí qual? Pela o 18-10? 18-10. Foi retirado pelo autor. Próximo. Senhor presidente, gostaria de fazer uma colocação em cima desse pedido que foi retirado. Que eu tenho... Não, vereador, já foi, não, já retirado, foi, já foi retirado. Já foi retirado. Desculpa, tá? Daí não tem discussão. Pedido de informações 18-15. Refere-se ao recebimento de verbas oriundas do governo do Estado de São Paulo destinadas às creches do município. Vereador, autoria, vereador Maurício Raca. Eu fiz um pedido de informação que chegou até mim que o governo do Estado teria encaminhado uma verba para Jacareí para construção de creches. E eu não tive essa informação, eu não sei se veio, se não veio, se foi utilizado na construção de creche e qual é a creche que foi construída com esse dinheiro. E é por isso que eu fiz esse pedido, para que nós possamos ter conhecimento do fato real, se veio, não veio e onde foi construído. Então, meu voto, é claro, é favorável. Maurício, você sabe que esse pedido de informação é um pedido de informação interessantíssimo. Porque nós teríamos que ter um prefeito na cidade aonde ele tivesse a disposição de bater na porta do gabinete do governo do estado e pedir apoio. Agora, eu não sei por que não é feito isso. E ainda quando recebe verba para construir creche, pelo que eu estou entendendo aqui, parece que não foi empenhada a verba. Então, nós precisamos, sim, saber a respeito disso. Porque nós, vereadores, a gente vai atrás do departamento, a gente vai atrás do prefeito. Para quê? Para que possa solucionar os problemas da população. Agora, o prefeito tem que fazer a mesma coisa, tem que cobrar do governador do estado. Tem que ir lá. Eu nunca vi o prefeito ir cobrar do governador do estado. Parece que, não sei. Só porque é outro partido? Então... É interessante, né? Sou favorável ao pedido de informação. Pedido de informação está em votação. Os vereadores, se forem contrários, se manifestem. Pedido aprovado por todos. Pedido de informações 18-16. Refere-se à crise hídrica e o volume dos reservatórios do Rio Paraíba do Sul. Autoria, vereador Edinho Guedes. Pedido de informação está em votação. Os vereadores forem contrários, se manifestem. Pedido aprovado por todos. Pedido de informações 18-17. Refere-se ao montante atual da dívida pública do município de Jacareí. Autoria, vereador Edinho Guedes. Senhor presidente, gostaria aqui de externar e justificar a autoria desse pedido. Tive informação do próprio prefeito, na última oportunidade que tive com ele, relatando a dificuldade financeira que o município passa. E na oportunidade, pessoalmente, ele me afirmou que a prefeitura estaria com uma dívida de mais de 20 milhões de reais. Para que nós possamos ter
já que existem várias classificações diferentes dessa dívida, e possamos ter essa informação precisa, já que é obrigação dessa casa fazer a fiscalização orçamentária, contábil. Solicito que o pedido seja aprovado, já que é uma informação de interesse de todos saber da saúde financeira do nosso município. Vereador Edinho, é interessante, olha, nós precisamos saber qual o montante atual dessa dívida pública que a administração alega estar no vermelho. Então, não estou entendendo. Está no vermelho. Nós temos uma arrecadação no nosso município de quase R$1 bilhão por ano. Está no vermelho? Não estou entendendo. Qual o montante atual da dívida flutuante? Qual o montante atual da dívida fundada? Então, nós precisamos sim saber, é muito importante esse pedido de informação e eu voto favorável. Eu fiz um pedido de informação no ano passado, acabou não passando por esse plenário, não foi aprovado. Referente às pessoas que devem para a prefeitura. Isso é interessante, eu vou fazer a semana que vem, está marcado aqui, vou fazer novamente, espero que passe. Porque se a prefeitura tem dívida, e nós sabemos que tem, e esse pedido é muito oportuno, que nós temos que ter conhecimento da dívida pública. Porque cargos, eles criam a toda hora, inclusive não existia antigamente cargos de secretários adjunto, hoje existe, e aí vai. Os balões nós vamos falar daqui a pouco. Mas nós temos sim que ter conhecimento qual é a dívida pública hoje, para que nós possamos ter uma noção exata do rombo que existe hoje na prefeitura, porque estão alegando que não tem dinheiro. E a arrecadação é de quase R$1 bilhão por ano, Fernandinho. Você sabe disso. Meu voto é favorável. Senhor presidente, quero encaminhar um voto favorável, mas queria sugerir aos vereadores que estivessem presentes, né, vereador Rogério Timóteo, vereadora Ana Lino, a maioria dos vereadores não vem à audiência pública das metas fiscais do orçamento aqui nesta casa, né? Inclusive o vereador que pergunta não vem nas últimas reuniões. Então, a próxima reunião, só para deixar claro, é dia 18/9, né, na semana que vem, audiência pública da Comissão de Orçamento e Finanças, que os vereadores venham. Vou votar favorável a esse pedido de informação, mas que o vereador, até para facilitar a vida do vereador, mas vir na audiência também é um momento importante para as pessoas saberem, né, pastor Ana, para as pessoas saberem fazer as perguntas exatamente para a Secretaria de Finanças do município. Pedido de informação está em votação. Vereadores, se forem contrários, manifestem. Você falava, Amir? Desculpa. Eu gostaria de falar assim para a população de Jacareí que todas as audiências públicas eu estou aqui. Então, eu acho que é um dever do vereador vir na audiência pública, porque faz parte da vereança. Então, deveria vir todos, até não é dois, três, deveria vir todos 11, porque faz parte do salário que recebe da prefeitura. Então, tem que investigar, mas tem que estar aqui também nessa audiência pública. E eu sou um que sempre estou aqui na audiência pública. Senhor presidente, eu também está na votação já. Estou sempre presente nas audiências públicas, tá? Não deixo de estar presente também. A primeira audiência pública que houve do primeiro quadrimestre, os resultados foram preocupantes, até eu falei isso na audiência pública, e a gente começa a ficar preocupado mesmo, como é que vai ficar daqui para frente? Tá? Então, tá, Edinho, o meu voto é favorável ao seu pedido de informação. Pedido está em votação. Vereadores, se forem contrários, se manifestem. Pedido aprovado por todos. Pedido de informações 1823. Considerando que encaminhamos várias indicações ao prefeito municipal para que fosse realizada a manutenção das vias calçadas com paralelepípedos na região central da cidade de Jacareí. Considerando que em muitas vias os paralelepípedos estão soltando há muitos anos, colocando em risco os munícipes que por elas trafegam com veículos, principalmente carros e motos que sofrem avárias e quebram constantemente.
considerando que os veículos que trafegam em vias com paralelepípedos soltos ao tentarem desviar podem colidir com outros veículos pedestres ou até mesmo residências. Considerando que em tempo de crise econômica, os munícipes não têm condições financeiras para custear gastos com constantes consertos de carros e motos. Considerando que a Prefeitura Municipal não oferece nenhum tipo de apoio aos proprietários dos veículos. Considerando que em várias vias, os paralelepípedos que saem do lado das tampas do esgoto acabam deixando-as com buracos, colocando em risco os munícipes e oferecendo perigo de acidentes. E considerando que a população de Jacareí, através do nosso intermédio, desejo obter esclarecimentos acerca dos questionamentos adiante apontados. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa que seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí os seguintes pedidos. Por que a prefeitura de Jacareí, em quase 16 anos de administração do PT, não apresentou nenhum programa ou plano de desenvolvimento e ação com relação às vias calçadas com paralelepípedos da área central de Jacareí? Caso tenha, solicito que seja informado o cronograma das vias que serão atendidas com serviço de manutenção. Autoria, vereador Fernando da Ótica. Senhor presidente, 16 anos de administração do PT. 16 anos. E o que acontece? Eu só estou focando aqui no centro. Mas se a gente for para os bairros, eu posso citar Machado de Assis, lá no Vila Zezé. Está uma lástima aquele paralelepípedo lá. Gente, o que, que é isso? Eu não entendo por que, que a prefeitura não tem o mínimo, né, de força de vontade de fazer as manutenções nos paralelepípedos da cidade. Porque, olha só, 16 anos, eu quero frisar isso, 16 anos... As tampas de PV, as tampas de esgoto, que ficam no centro das ruas, elas estão em desnível. E agora, com as chuvas, por exemplo, a chuva que teve ontem, como é que vai ficar essa situação? A Ramira Cabral, olha a situação que está a Ramira Cabral. Tudo desnivelado. Então, nós precisamos do quê? Urgência na manutenção. O meu voto é favorável a esse pedido de informação. Vereador Fernando, vamos fazer um comparativo. Se nós levarmos em consideração que a per capita de Jacareí é maior até do que São José dos Campos e muitas cidades da região, a nossa per capita. Se nós formos considerar que a nossa arrecadação, uma arrecadação boa, de quase 1 bilhão por ano, e se nós fôssemos considerar que se você for em São José dos Campos, você não vê rua com paralelepípedo. E se você for considerar que nós, Jacareí, tem uma per capita maior que São José dos Campos, e aqui, sem falar as ruas sem asfalto, mas as ruas com paralelepípedo são muitas na nossa cidade. Por que não resolver? Então, é falta de planejamento. É só isso. Como você disse, são quase 16 anos de governo e nós não vemos nenhum planejamento, nenhuma proposta para a nossa cidade. Definição de prioridade também não vemos. Você sabe disso. É lamentável. Meu voto é favorável. Senhor presidente, esse pedido de informação eu quero encaminhar. É um pedido de informação feito de uma forma muito partidarizada e muito política. Na realidade, nós fizemos... É bom lembrar algumas coisas que foram feitas nesses 16 anos. Parte ou todo o bairro. Jardim Paraíso, Santo Antônio da Boa Vista, Cidade Salvador, Parque dos Príncipes, Santa Maria, Prolongamento Santa Marina, Prolongamento Santa Maria, Parque Meia Lua, Imperial, Fazendo, Pedra Mar.
e outros locais que foram feitos. Nós demos prioridade àqueles que não tinham absolutamente nada. É óbvio que nós gostaríamos também de transformar o centro como o parque da cidade, que foi feito nas nossas administrações e que aquilo era um lixo. Então a gente tem feito as coisas dentro daquilo que dá para fazer. Mas o vereador pergunta por que não transforma. A João Américo, por exemplo, foi feita. Então é bom lembrar as coisas que foram feitas, porque senão parece que nós ficamos 16 anos sem fazer absolutamente nada. Por isso eu sou contrário ao pedido de informação feito desta forma. Senhor presidente, gostaria de encaminhar meu voto favorável e aqui frisar, na forma do regimento interno, que a pergunta foi feita sobre as vias de paralelepípedo, não as vias que não tinham nenhum tipo de pavimentação. Então, é importante que o critério seja igual para todos os vereadores na justificativa. A pergunta feita, eu acho que é pertinente e queria me solidarizar, em especial com os moradores da rua Salvador Preto, do Caçununga, que teve um serviço muito mal prestado por uma empresa contratada pelo SAI, que tirou o paralelepípedo, colocou o cano, colocou o paralelepípedo de volta, ficou péssimo o serviço, nós denunciamos aqui. O SAI pediu para a empresa fazer esse serviço pela segunda vez, ela fez, ficou pior ainda, e o SAI simplesmente largou mão, deixou. O dinheiro público foi pago para essa empresa terceirizada fazer o serviço, que deixou a rua de paralelepípedo pior do que estava antes, e toda a população do Campo Grande é obrigada a experimentar o péssimo piso, o péssimo, a péssima condição dessa rua de paralelepípedo. Então, voto favorável, que é importante sabermos essa situação das ruas paralelepípedas da cidade. Por esse motivo também eu quero deixar meu voto favorável, até porque existem muitas pessoas reclamando de alguns paralelepípedos soltos, e esses paralelepípedos, eles criam uma certa situação para alguns motoristas que ali trafegam, e pode acontecer acidentes, né, que pode ser até pior, tentar desviar de um paralelepípedo desse e acontecer uma colisão com outro veículo. Existem, sim, algumas ruas da cidade com dificuldade. Esse governo, ele fez várias melhorias em várias vias da cidade de Jacareí. É, sim, um momento de aplaudir o trabalho que esse governo tem feito na cidade. Não podemos deixar de lado aquilo que foi realizado, mas também devemos mostrar as falhas que existem e serem corrigidas. Porque, se é um problema, temos que votar sim para que isso seja solucionado e ver se tem algum cronograma ou não. Sou favorável ao pedido de informação. Senhor presidente, esse tipo de pavimento, que é o paralelepípedo, mesmo o sextavado, bloquete e tudo mais, ele precisa ter manutenção. E quando ela fica muito tempo naquele local, o que que acontece? Ela se torna intransitável. Então você imagina, por exemplo, um cadeirante que nem o Tó, andando numa rua com paralelepípedo mal colocado ou com problema, ele não consegue andar. Então, esse pedido realmente é pertinente, sim. Tá? É importante fazer essa manutenção desses paralelepípedos, tá certo? Manutenção não, colocar pavimento realmente decente, tá certo? Porque esse tipo de calçamento, ele não tem manutenção na cidade. Meu voto é favorável. Bom, na mesma linha lá do 1º de maio, eu vou dizer o seguinte, por que que eu seria contra esse pedido de informação? É uma opção da administração ela pavimentar a via, que hoje já está pavimentada com paralelepípedo, e ela optou por fazer o trabalho de pavimentação nos bairros. Opção do governo. É por isso que eu acho que a pergunta ela é muito personalizada, né? Por que que não pavimentou? Olha, é o desejo da administração pavimentar as vias da população que ainda não tem pavimentação. Essa é a opção dela. Por isso que eu serei contrário, caso eu precise do meu voto de desempate. Só isso. Pedido de informação está em votação. Os vereadores que forem contrários se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu voto pelo desempate contrário. Pedido de informações 1824. Considerando que o estoque de remédios do município deve estar sempre disponível para a população, considerando que o SIM, Sistema Integrado de Medicina de Jacareí, raramente dispõe dos medicamentos de alto custo que são de extrema importância para os pacientes, considerando que recentemente fomos visitados por um munícipe portador de
sarcoidose, que nos informou que recebe tratamento para sua enfermidade no Hospital das Clínicas de São Paulo, mas a receita de seu medicamento não é na farmácia popular da Prefeitura de Jacareí. E considerando que já apresentamos projeto de lei que determinava que a Prefeitura Municipal divulgasse em seu site uma lista com todos os remédios disponíveis na farmácia popular, visando assim dar mais transparência à informação. Projeto este que foi arquivado por essa Casa Legislativa. Requeremos ao excelentíssimo presidente dessa casa que seja encaminhado ao senhor prefeito de Jacareí o seguinte pedido de informações. Por que a farmácia popular não fornece medicamentos para pacientes que são tratados no Hospital das Clínicas de São Paulo, mesmo com as receitas em mãos? Fornecer inventário atualizado dos remédios disponíveis na farmácia popular de Jacareí. Autoria, vereador Fernando da Ótica. Senhor presidente, nós sabemos que nós somos procurados por inúmeros munícipes para que possa ser auxiliado na correção de atendimento de medicação. Agora, o que acontece é o seguinte, essa sarcoidose, ela é uma inflamação de diferentes órgãos, né, e também do tecido humano. Tá, agora, a questão é, por que que não pode fornecer, sendo que a receita, só porque a receita é de São Paulo? Quer dizer, então eu quero saber isso. Segundo, eu coloquei um projeto de lei nessa casa para colocar transparência no site da prefeitura, para que a gente pudesse ter acesso a todos os medicamentos que estão disponíveis e os que não estão disponíveis. Mas essa casa rejeitou o projeto. Então, isso aí corrigiria também uma situação como essa. E a população está sofrendo, porque nós estamos passando por uma situação de cobrança de inúmeros tributos da cidade, impostos, tá? E ainda tem que enfrentar a falta de medicamento na farmácia municipal da nossa cidade. Então, meu voto é favorável. Vereador Fernando, nós sabemos que esse governo, ele não tem, assim, uma prioridade, a saúde como prioridade. Se tivesse, resolveria muitos problemas relacionados ao atendimento médico, que deve ser prioridade de qualquer governo. E o fato de uma criança ou qualquer outro paciente que faça um tratamento em outro município, tem que ter direito à medicação. Tem que ter. Se ele está lá fazendo, porque aqui não teve competência de tratar esse paciente. Mas, no mínimo, o município tem que ceder uma estrutura para ele, que seria um tratamento com medicamento. Agora, se negar, agora tem que ir lá em São Paulo? Não pode. Eu sempre digo, senhor Toninho, não é feio, que é o secretário de saúde, não é feio assumir que a forma de gestão que ele está implantando no nosso município está errado. Gasta-se muito com ineficiência. Meu voto favorável, Fernando. Presidente, só quero esclarecer, né, os dois vereadores que falaram, porque sempre, viu, Maurício Raca, sempre onde o paciente ele é encaminhado, para Sorocaba, para o olho, Bauru, lábio leporino, um transplante, qualquer tipo, ele foi transferido para um tratamento, a receita que ele vem tem que pegar na cidade dele. Então, eu estou até... Mas você tem esse caso, né, o Fernando, que você atendeu, mas se vem de São Francisco, da cidade mesmo, ou de qualquer cidade que ele foi encaminhado, ele vem com a receita do SUS e é pego, né, na farmácia aqui. Mas você está informando isso, meu voto é favorável para esse pedido, mas estou porque não era isso que deveria ser e o que eu vivi na Secretaria de Saúde. Vem com a receita... E vem, pode até não ter na lista, mas se tiver, tem que ser entregue, porque ele foi encaminhado. Seu serviço não tem aqui. Então, meu voto é favorável. Pedido de informação está em votação. Vereadores, se forem contrários, se manifestem. Pedido aprovado por todos. Pedido de informações 1825.
Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa que seja encaminhado ao senhor prefeito de Jacareí o seguinte pedido de informações para referente à prestação de serviços de manutenção da iluminação pública solicitados pelo 0800, que informava a princípio o prazo de 5 dias para a solução dos problemas e agora passou para 30 dias. Existe previsão para a troca das lâmpadas queimadas em 5 postes na rua Padre Eugênio? Por que razão os pedidos com números e protocolos 5277, 2478, de 2015, tem um número bem grandão aqui, ainda não foram atendidos? Quais as providências que a Prefeitura está tomando a respeito da empresa RT Energia de Lorena, contratada para prestar esse serviço, já que não está atendendo a demanda dos munícipes? Informamos todos os números dos ofícios que fizemos solicitando troca de lâmpadas. 097, 099, 102, 117, 118, 124, 128 e 129 de 2015. Autoria, vereador Rogério Timóteo. Senhor presidente, o que nós não podemos aceitar é uma empresa estar no município e não atender como tem que atender. Existe um munícipe que tem ligado para o nosso gabinete quase que semana inteira dizendo que tem 5 lâmpadas queimadas na rua dele. Já fazem 2 meses e a empresa não troca. Antes ligava para o 0800 e dizia que era 5 dias para trocar a lâmpada. Agora estão dizendo que é 30 dias. Daqui a pouco a cidade vai estar no escuro. Daqui a pouquinho nós iremos ver a cidade de Jacareí numa absoluta escuridão. Existem vários ofícios mandados para que seja tomado providência, não é tomado providência nenhuma com respeito a esta empresa. Então nós queremos saber quando será atendido esses ofícios, pois os munícipes reclamam a demora e a cidade está ficando escuro. Muitos lugares estão completamente terríveis de se passar e as pessoas correm risco na cidade. Então, queremos saber qual atitude será tomada com respeito aos ofícios. Presidente, também gostaria de falar sobre esse pedido de informação, porque a gente recebe reclamação demais. Parque Minha Lua tem várias lâmpadas apagadas, 22 de abril parece que está tudo apagado, o munícipe disse ontem, então Jacareí está tudo escuro. Se essa empresa ela não resolve o problema, manda ela embora e contrata outra empresa, ou ela coloca mais carro aí para trabalhar, porque não dá para um carro só fazer Jacareí inteiro. É a mesma coisa de pegar uma ambulância para atender todos os médicos aí, todos os pacientes, não dá para atender todo mundo, vai morrer gente. Então tem que ter estrutura a empresa, não é contratar uma empresa só com um carro só para fazer Jacareí inteiro. Jacareí é muito grande, não dá. Então meu voto é favorável. Pastor, desculpa, Fernando. Pastor, fique à vontade. Pastor Rogério Timóteo, eu estou achando que essa administração ela está provocando esse caos mesmo na iluminação pública para esconder a saúde. Porque antes, em primeiro lugar, as reclamações eram a saúde. Agora avolumou tanta reclamação da iluminação pública que, gente, nós não sabemos mais nem o que responder para o munícipe. Porque é incrível, a empresa é lá de Lorena, quem atende é uma atendente de Jacareí, que passa o protocolo para a Lorena. Pô, é brincadeira. Nós estamos com um caso lá na nossa igreja, na comunidade Redenção Plena, na Demar Pereira de Barros, no número 1413. 2 postes com lâmpadas queimadas lá. Lá é um movimento tremendo nos dias de culto lá. O que, que é isso? Poxa! Já faz mais de 20 dias que está apagado. Quer dizer, o que vai acontecer? Agora, ontem, com essa chuva que teve, quantas lâmpadas queimaram? Ah, por favor, isso aí é barba e cabelo da cidade. Meu voto é favorável ao pedido de informação. Vereador Rogério, eu sei da sua preocupação em relação também a esse assunto, que hoje está dando
sabe muito, mas muito o que falar em nossa cidade, que é a iluminação pública. Inclusive, é segurança isso, né, pastor? É segurança, nós estamos falando de segurança, Fernando. Agora, se contrata uma empresa, e foi dito aqui quantas equipes tinham a empresa para, depois de 6, 8 meses sem fazer nada, porque houve licitação, tudo bem, mas é uma equipe só para atender a cidade toda. Não pode ficar assim. Então, teria que fazer um serviço emergencial na cidade. Várias equipes para resolver. Depois, mantém uma equipe para poder fazer a manutenção. Isso é, no mínimo, óbvio, porque a cidade inteira está clamando por segurança, para troca de iluminação, né, Fernando? Não tinha lâmpada também? Aí o Fernando está falando que a empresa não tem lâmpada para trocar. Ah, meu Deus do céu. Meu voto é favorável, viu, pastor Rogério? Diz que não tem lâmpada. Foi contratado e não tem lâmpada. É um absurdo. Senhor presidente, eu gostaria de fazer a minha colocação também nesse pedido de informação, sendo favorável, até porque eu acho que tem razão e é pertinente esse pedido. Esta semana eu mesmo fiz o levantamento da minha lua, mais de 20 pontos de locais sem iluminação. Rua Vicente Mazeu, Rua José Aristeu da Cunha, Avenida Taqueota, próximo da escola, Rosa Monteiro Lino. Então, eu sou favorável porque realmente há uma precariedade nesse serviço e por isso eu sou favorável, porque tem vários pontos da cidade com falta de iluminação. Senhor presidente, também gostaria de encaminhar o voto favorável. Confesso, estou bastante preocupado com essa situação. Por quê? Qual que é o meu receio? De que todos concordem que a empresa presta muito mal o serviço, que de fato presta, não sei se foi a negligência na contratação, porque uma empresa ME prestar um serviço desse tamanho, ME, para quem não sabe, é uma microempresa, ser contratada para prestar um serviço dessa relevância para a cidade, é de se estranhar. Mas o meu medo é que, com essa plena concordância unânime do serviço mal prestado, a solução seja o quê? Cobrar, então, a contribuição de iluminação, que esses dias saiu no jornal, parece que é a ideia da atual administração, cobrar, o que não vai adiantar nada. Porque o que a gente está vendo aí é incompetência na fiscalização de quem contrata. Contrata a empresa, não tem competência de fiscalizar a qualidade do serviço que contrata, e é dinheiro público indo para o ralo. Então, se o dinheiro público que sai dos cofres hoje, sair dos bolsos dos municípios amanhã, por meio do pagamento da contribuição de iluminação pública, a incompetência vai ser a mesma, porque não tem fiscalização dos serviços terceirizados. Eu sou favorável, porque é um absurdo o que a gente está passando na iluminação pública da cidade. Senhor presidente, também justificando meu voto, essa empresa chama-se RT Energia e Serviço Limitada ME, uma microempresa de Lorena. Ela está no mercado há pouco tempo, desde 2009. Agora, são 20.700 pontos de iluminação na cidade. 20.700 pontos na cidade. Ou seja, ela não tem condições de fazer esse serviço. Então, estava na hora de rever esse contrato e veio uma outra empresa, no caso, realmente, do porte de Jacareí. Meu voto é favorável. Pedido de informação está em votação. Vereadores que forem contrários, se manifestem. Pedido aprovado por todos. Presidente, não temos mais pedido de informações. Solicito a Rogério Timóteo que faça a leitura dos votos de pesar. Pesar pelo falecimento de José Orlando da Silva, o Tchan Tchan, formulado pela vereadora Rose Gaspar e Maurício Raca. Pesar pelo falecimento de Ideô Miyoshi, formulado pelo vereador Edgar Sasaki. Pesar pelo falecimento de Ruth Fernandes de Andrade, formulado pelo vereador Edgar Sasaki. Pesar pelo falecimento de Vanderlei Leão Mistrone, formulado pelo vereador Edinho Guedes. Pesar pelo falecimento de Yuki Ioshikawa, formulado pelo vereador Edgar Sasaki.
Em memória daqueles que partiram, peço que a todos façamos simbolicamente um minuto de silêncio. Antes de entrarmos na ordem do dia, peço licença aí aos nobres vereadores, farei aqui a leitura de um relato sobre o fechamento da SEI, a questão da Santa Casa. Comunico a todos que a Comissão Especial de Inquérito, formada pelos vereadores Ana Lino, presidente, José Francisco, relator, e Valmir do Parque Meia Lua, membro, constituída para apuração de possíveis atos de sabotagem praticados por funcionários da Santa Casa de Misericórdia de Jacareí, conforme noticiado na rádio mensagem pelo secretário de Saúde, senhor Antônio de Paula Soares, deu por encerrados os seus trabalhos e apresentou, no dia de ontem, dia 8 de setembro de 2015, seu relatório conclusivo aprovado, que foi lido em sessão pública da comissão, que contou com a presença de vereadores desta casa e com transmissão ao vivo pela TV Câmara de Jacareí, cuja gravação ficará disponível no site do Legislativo. Esta presidência, por sua vez, procederá aos devidos encaminhamentos do relatório conclusivo da SEI ao Ministério Público do Estado de São Paulo, ao Terceiro Distrito Policial e ao senhor prefeito municipal de Jacareí para a adoção das providências que se fizerem pertinentes. Então, as pessoas que não puderem acompanhar ao vivo ou presente aqui, estará disponível no site da Câmara e será reprisado, então, por alguns dias, para que as pessoas possam conhecer o teor e o conteúdo desse trabalho desenvolvido pela SEI. Senhor presidente, vai ter algum tipo de discussão, alguma coisa em relação a isso? Fechou? Fechou. Isso vai ser aprovado pela gente ou não? Não. Não há votação, não há discussão, não há necessidade. Tá bom, okay? Obrigado. Encaminhamento será para a promotoria pública, no caso, pelo que eu vi. Perfeitamente. Aqui, okay. Como eu falei, será ao Ministério Público do Estado de São Paulo e ao Terceiro Distrito Policial e também à Prefeitura. Tá certo. Okay? Okay, obrigado.